estamos com você hoje através do Ministério Abrindo a Bíblia, um programa que leva a palavra de Deus e que leva também através dessa palavra renovo, transformação, libertação, cura, mudança de valores, tudo que nós precisamos, edificação, porque é assim que Deus faz. Ele nos restaura, nos constrói, Ele também revela o seu grande e tremendo plano através da sua palavra. Então hoje você está exposto ao poder da palavra de Deus. E nós temos um tema muito interessante para o teu coração hoje. Já falei o nome, já matei um pouco aqui já o tema, né? Já dizendo para você. Nós vamos hoje fazer uma pergunta para você, e essa pergunta é para mim também, para todos nós. Você conhece o teu coração? Conhecemos o nosso coração? A Bíblia fala algo muito tremendo sobre este coração, sobre o nosso interior, sobre o nosso homem interior, e é sobre isso que nós estaremos hoje falando com você, tendo por base uma passagem muito tremenda no Antigo Testamento, que está em Jeremias, Jeremias capítulo 17, e é o versículo 9, que fala sobre o nosso coração. E também no Novo Testamento, Jesus declara uma palavra muito forte concernente ao coração do homem, aos nossos corações, falando de nós. E hoje, não deixe o teu coração lhe enganar. Muitas vezes achamos que somos perfeitos e que agimos de maneira perfeita, em que nós não há nem um pouco de engano, porque nós somos 100% confiáveis. Não somos, não, porque o nosso coração não é confiável. É o que a Bíblia diz. Nós estaremos falando sobre isso, estaremos à luz das Escrituras, porque este é um programa não das nossas ideias, não daquilo que eu acho ou que você acha, mas aquilo que a Bíblia diz. Por isso ele tem esse nome, Abrindo a Bíblia. Nós estaremos hoje então abrindo a Bíblia nessas passagens que falam do nosso coração. Eu vou agora falar com você também sobre a alegria que eu sinto de estarmos aliançados com uma parceira muito forte, muito nobre, e que está hoje conosco aqui nos dando suporte, que é a instituição, a Faculdade Boas Novas. Que alegria, que privilégio e que honra podemos estar juntos nesta nova etapa, neste novo tempo do Ministério da Palavra. Ministério do Ensino e o Ministério da Palavra, bem juntos, bem casados, e nós estamos felizes por isso. Eu quero que você confira agora um pequeno VT que vai te mostrar os cursos que você pode estudar, como que você pode conhecer um pouco mais, e também, lógico, na tua tela está aí o site da Faculdade Boas Novas, os telefones que você poderá ter acesso para maiores informações, tá bom? Dá uma conferida aí. A Faculdade Boas Novas abre inscrições para o vestibular macro. Vagas para administração, pedagogia, ciências teológicas, jornalismo e publicidade e propaganda. Provas dia 17 de outubro. Inscrições no site www.fbnovas.com.br. Outras informações no telefone 3237-2214. Voe alto, venha para a FBN e garanta seu futuro. Pois é, voe alto mesmo, e você terá essa oportunidade. Logo, logo está chegando já o tempo do vestibular, e você poderá então já agendar este momento para o ano letivo de 2014, tá bom? Bem, nós estamos aqui hoje com você e eu gostaria de lhe convidar também a ligar para nós. Nós temos um telefone que está já na tua tela, e esse telefone é o telefone de contato para você pegar esse telefone e ligar e dizer: eu preciso de oração, eu preciso de alguém junto comigo, carregando comigo, porque aqui nesse ministério nós cremos que Deus ouve e Deus responde, tá bom? Eu gostaria hoje de lançar dois pedidos esta manhã. Uma para uma senhora amiga que não está aqui no Brasil, está fora, mas ela esta manhã está no CTI
com um grande problema, seríssimo. Ela está em coma, mas nós cremos que Deus pode tirá-la dessa situação. O seu nome é Rhonda. E eu quero que você ore por ela. É um pouco complicado o nome dela, mas só ore, Senhor. Aquela senhora que está lá nos Estados Unidos, Senhor, venha tocar nela. E o meu querido irmão também, que hoje passará por uma cirurgia, pastor Mark Lemos, gostaria de pedir a tua oração. Ele é um homem de Deus e ele carece das nossas orações, tá bom? Estaremos orando pela tua também. Ligue para nós, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo. Estou aqui com a palavra já. E eu aguardo você no próximo bloco. Daqui a pouco mais. Bem, estamos de volta com você hoje. Você é o alvo do amor de Deus. Deus lhe ama e ele levantou a Boas Novas como prova deste amor por você. E hoje quero lhe fazer uma pergunta. Você conhece o teu coração? Confias no teu coração? Conheces? Confias? A palavra de Deus, ela registra aqui, ela declara em um versículo, uma palavra um tanto forte, uma palavra aqui marcante em relação ao coração do homem. E quando nós falamos homem na Bíblia, refere-se ao ser humano, refere-se à mulher e ao homem, a ambos, a raça humana. Quando fala-se homem, não é? O coração do homem, dá para se entender que estamos falando de todo o ser humano, dos homens e das mulheres, tá certo? Então hoje a Bíblia, nós abrindo ela aqui, abrindo a palavra de Deus, nós vamos ver esse versículo muito tremendo, ele é até um pouco assustador. Ele está em Jeremias, no capítulo 17, e é o versículo 9, que diz assim sobre o nosso coração: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e desesperadamente corrupto. Quem o conhecerá? Olha só que tremendo é este versículo, que está no Antigo Testamento, um dos profetas maiores, Jeremias, no capítulo 17, versículo 9. Quem o conhecerá? E aqui, nós, o coração que achamos, né, ter, pode nos surpreender. Esta é a grande verdade. O coração que nós achamos possuir, ter, ser, pode em algum momento da nossa vida nos surpreender. Não fique surpreso com aquilo que você pensa, com aquilo que está no teu coração. Porque se nós ficarmos chocados e surpresos, é sinal de que nós não estamos conhecendo a palavra. Porque é de se esperar, sim, atitudes imperfeitas, errôneas, mas do nosso coração. Agora, nós estamos hoje falando do coração do homem e da mulher, e, claro, nós entendemos que quando Jesus entra nesse coração, ele transforma. Contudo, a essência da nossa natureza, ela não vai embora. Nós lutamos contra esta essência que nós chamamos de carne, o homem carnal, tem uma outra palavra aqui que eu não estou lembrando, mas a Bíblia refere-se a ela, a nossa carne, que ela é algo que está em nós. E nós temos que cada dia colocar ela à submissão de Jesus, para ele controlar esta disposição, essa carne, não é? E ele então vai lavando, perdoando, limpando, e nós estamos debaixo da submissão de Cristo, e ele vai então transformando, limpando, renovando, mas é um processo contínuo. Só tornamos-nos perfeitos um dia que nós chegamos lá no céu. Aqui nós vamos lutar contra essa natureza, contra o homem, contra a nossa mente, o nosso coração.
Amém? Então, é uma coisa para nós entendermos hoje. Muitas vezes a gente fica chocado. Poxa, mas eu pensei esse pensamento. Poxa, mas isso veio de mim. Essa ideia, esta atitude aqui dentro de mim, sabe que eu nutri um sentimento tão, tão maldoso, tão egoísta, tão, sabe, eu estou muito decepcionada comigo. É isso que a gente fala às vezes, é isso que eu penso. Nós, todos nós, o coração, um momento ou outro, você não vai me dizer que você não luta contra a inveja, contra a mentira, contra o julgar, contra, às vezes, o desejo de não perdoar, contra um sentimento, talvez, de não aceitar, porque você luta assim como eu. Seria uma mentirosa dizer, eu não tenho nenhum problema nessa área, não sou tentada. Sou sim, porque sou humana, como você é. Então não podemos tapar o sol com a peneira e dizer, ah, mas o meu coração dele jamais viria um pensamento desse, jamais teria uma maldade dessa. Não pense assim, porque a Bíblia diz que o nosso coração, ele é capaz de muita maldade, de muito sentimentos de egoísmo e de pecados procedem do nosso interior. Então não devemos ficar surpresos, chocados, decepcionados, porque a Bíblia diz como é este coraçãozinho que está dentro de nós. Ele diz ser enganoso. Essa é a primeira palavra que diz aqui em Jeremias, no capítulo 17. Enganoso é o coração. Então nós temos que vigiar, porque muitas vezes achamos que agimos com perfeição, que somos perfeitos e que agimos de forma totalmente correta, decisões, atitudes, são sempre as melhores. Mas a Bíblia diz mais, enganoso é o coração, né? E mais do que todas as coisas. Eu estava olhando no dicionário Michaelis e fui ver a descrição ou a definição da palavra enganoso. Então, o que é enganoso? Ser enganoso é ser falso. É ser ilusório. Iludir, ilusão, ilusório. Ser falso, ser enganoso é ser simulado. Ser enganoso é ser fingido. Então podemos dizer, fingido é o nosso coração, falso, ilusório é o coração, simulado é o coração. Mas não para aí. Ele diz mais, enganoso é o coração do homem, mais do que todas as coisas. É forte. Não está dizendo que ele é pouco enganoso, olha só um pouquinho, sabe, teu coração de vez em quando te engana. Não, enganoso é o nosso coração mais do que todas as coisas. E quando nós falamos de coração nas Escrituras, estamos nos referindo também à mente. Mente e coração são as mesmas coisas, porque é da mente, a mente que é a fonte dos pensamentos. A mente é a fonte dos sentimentos e a mente é a fonte das ações. É daqui que nascem as minhas ações, é daqui que nascem os meus sentimentos e é daqui que nascem os meus pensamentos. Então, quando a tradução do hebraico, no hebraico, quando se fala coração, está falando também mente. Mente e coração, mesma coisa. Enganosa é a nossa mente, enganoso é o nosso coração. No hebraico aqui, na palavra do hebraico traduzido, coração significa, refere-se à mente. Por quê? Porque os hebreus acreditavam que a mente, o coração, era o centro da vida. No coração havia o centro da vida. Então eles colocam ali como referindo-se a um, sendo a mesma coisa, mente e coração. Guardo as tuas palavras no meu coração, na minha mente, para não pecar contra ti. Está entendendo? Então, quando você fala de coração, você está se referindo à mente. Então, você está dizendo aqui, mente, coração, homem interior. Pronto, hoje em dia nós falamos homem interior. E quando a gente fala homem, estamos se referindo a mulheres também, ao ser humano. Então, o nosso nome, homem interior,
Não é tudo isso que nós estamos pensando. Porque ele é enganoso. E se nós não cuidarmos, ele pode estar nos enganando, nos ludibriando. Como eu li aqui no dicionário, Michaelis, nos iludindo, sendo falso, simulado e fingido. Essa é uma palavra muito forte hoje, está aqui na Bíblia. E aqui fala para nós sobre esse pensamento, né, de mente e de coração se referir à mesma palavra, né? E, mas ele ainda diz mais, olha, enganoso é o coração mais do que todas as coisas. E desesperadamente corrupto. Nós não estamos falando de um político, não estamos falando das pessoas, estamos falando do nosso coração. A Bíblia diz, ele é desesperadamente corrupto. Tremendamente, grandemente, desesperadamente corrupto. Ele é corrompido, depravado. A palavra corrupto significa corrompido. Olha que forte o que a palavra corrupto significa. Corrompido, depravado, devasso. Todas essas coisas estão aqui na Bíblia. E o versículo não termina aí. Olha que versículo bomba, né? Acho que hoje você falou assim, poxa, eu liguei no programa errado. Hoje estava esperando que a pastora Raquel fosse falar algo muito confortante. Mas eu estou falando algo tremendo para você, que não é meu, é da palavra. Mas é um alerta para nós. Enganoso é o nosso coração, mais do que todas as coisas. E desesperadamente, tremendamente corrupto. E aqui está o final do versículo. Quem o conhecerá? Esta pergunta no final deste versículo está declarando que nem nós conhecemos o nosso coração. Quem a conhecerá? Está dizendo, quem vai conhecer o próprio coração? Quem tem essa capacidade para saber, para entender, para realmente sondar a própria mente, o coração? Que está falando, quem o conhecerá? Está dizendo que nem você e nem eu temos total ciência, capacidade, né? Nós não estamos da total capacidade, maldade, corrupção, engano que está no nosso coração. Mas sabe quem conhece o nosso coração? Deus. Deus conhece o nosso coração. Está aqui também, na palavra dele, no versículo 10 desse mesmo capítulo 17, que é o versículo 9 que eu li para você. Fala assim, eu sou o Senhor. Eu, o Senhor, esquadrinho os corações. Eu esquadrinho o coração, eu esquadrinho a mente. E eu provo os pensamentos. Então está colocando junto, coração e pensamentos. Eu provo, esquadrinho, e isto para dar a cada um, segundo o fruto das suas obras, das suas ações. Olha que tremendo. Isso aqui é o Antigo Testamento. Agora, vamos dar um pulo no Novo Testamento. E as palavras de Jesus são mais fortes ainda. Quando ele fala sobre o coração, Jesus também fala sobre o nosso coração. Isso aqui foi Jeremias no Antigo Testamento. Mas olha só, no Novo Testamento, em Mateus capítulo 15, e ao versículo 18 a 20, não é muito diferente as palavras de Jesus quando ele descreve o coração humano. Vamos abrir nossas Bíblias rapidamente aqui, em Mateus, no capítulo 15. E no versículo 18, diz assim, mas o que sai da boca vem do coração. Jesus está falando isso. O que sai da nossa boca vem da nossa mente, do nosso coração. E é isso que contamina o homem. Porque até aqui, se você olhar para nos outros versículos, eles estão falando, não, o que contamina o homem é ele não lavar a mão antes de comer. Porque se não lavar, aquela contaminação entra por ele. Jesus está falando nada disso. Não é o que vem de fora que contamina o homem, mas é o que de dentro que sai é que contamina. Porque é de dentro do coração que vai para a boca as palavras, as atitudes, o veneno. Jesus vai muito forte quando ele fala essa palavra, porque ele diz assim,
é da boca que nasce, é que vem, né? Da boca sai o que já está no coração, porque do coração procedem maus desígnios. Olha que Jesus está falando do nosso coração. Do coração procede maus desígnios, homicídios, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos, blasfêmias. É forte. Furtos, maus testemunhos, falsos testemunhos, blasfêmias, adultério, maus desígnios, homicídios. São estas as coisas que contaminam o homem. Mas o comer sem lavar as mãos não vai contaminar ninguém. Jesus matou direitinho aqui a capacidade que o nosso coração tem para a maldade. Portanto, hoje Deus está falando contigo. Não confie nos seus próprios pensamentos e no seu próprio coração. Confia no Senhor, porque Ele sonda os corações. Ele conhece o nosso coração. Agora eu vou dizer algo para você. Deus muda e transforma o coração do homem. Esse é um processo contínuo. Cada dia que eu orar, falar com Deus, entregar meu coração para Ele, eu estou dando uma oportunidade para Ele mudar, moldar a minha vida, o meu caráter. Você está entendendo? Ele não vai entrar força na tua vida, não. Ele fala, filho meu, dá-me o teu coração. Olha o que diz em Provérbios. Eu vou aqui em pequeno intervalo, mas antes de nós irmos para o nosso intervalo, abra comigo a tua Bíblia em Provérbios, no capítulo 4, para você entender bem claramente. Diz o Senhor para você hoje, filho meu, atenta para as minhas palavras, e aos meus ensinamentos, inclina os teus ouvidos, não os deixes apartar dos teus olhos, guarda-os no mais íntimo do teu coração. Jesus está falando, guarda os meus ensinamentos, guarda a minha palavra, guarda a verdade, lá no íntimo do teu ser, da tua mente, do teu coração. Por quê? Aí ele fala, porque são vida para os que... para quem os acha, e saúde para o seu corpo. A palavra de Deus, quando você guarda ela, o que Deus diz, é saúde para você e é vida para o teu íntimo, para o teu coração. Porque são vida para quem os acha. Sobretudo o que deve guardar, guarda o coração. Por quê? Porque dele procedem as fontes da vida. Guarda a tua mente, guarda o teu interior, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Olha, isso é muito forte. Deus está falando com você hoje. Primeiramente, não confie muito nele, não. Porque enganoso é o nosso coração. Certa vez eu estava com uma senhora, nós estávamos numa missão, na Inglaterra, uma inglesa. Eu, muito educada, mulher de Deus. E eu falei, olha, enganoso é o coração. Ela falou assim, não, esse coração é aquele coração que não conhece Jesus. A gente foi lavado, santificado, remido, então está tudo bem no nosso coração. Sim, Jesus está no meu coração, mas isso não quer dizer que eu vou confiar nesse coração. Eu vou confiar em Jesus. Mas o meu coração, a minha natureza, ela está sendo moldada e transformada e santificada por Jesus. Não terminou, não. Agora estou com Jesus, nenhum mal sai de mim. Eu sou uma santa. Sou santa lutando todo dia contra o pecado que tão tenazmente me assedia. Está em Hebreus isso, capítulo 12. Então eu não quis desmontar o argumento dessa senhora, mas eu pude ver que ela estava equivocada. Porque enganoso, nós continuamos servindo a Jesus. Servindo, amando, confiando nele. Mas sempre de olho nesse nosso coração. Porque a Bíblia diz que dele procedem os males. Não podemos confiar completamente, porque ele é extremamente, altamente enganoso. E quem o conhecerá? Nem você conhece o teu próprio coração e as capacidades de maldade que podem sair do teu coração e do meu. Está na Bíblia, amém? Mas nós vamos terminar num tom triste, não. Estamos aqui falando que o nosso coração, quando nós deixamos Deus entrar na história da nossa vida, Ele nos dá um coração novo. A gente vai falar sobre isso no nosso próximo bloco. Já convido você a abrir tua Bíblia em Ezequiel, no capítulo 36,
e abrir tua Bíblia também, não somente em Ezequiel, mas em Jeremias 23, e nós estaremos falando aqui sobre esta passagem, tá bom? Daqui a pouco mais eu volto com você, vamos para um breve intervalo hoje falando sobre o nosso coração, e lhe fazendo uma pergunta: você o conhece? Conhece o que teu coração é capaz? Deixa Deus sondar, deixa Deus entrar nele, tá bom? A gente vai rapidinho e voltamos daqui a pouco mais com você. Volta com você nesse momento. Nós estamos hoje na palavra de Deus e tem uma passagem muito tremenda que eu quero abrir agora nela. Ela está em Ezequiel, é um profeta tremendo de Deus, e é uma passagem muito tremenda também que está no capítulo 36. Olha o que diz o Senhor Deus, uma palavra profética dada pela boca do profeta Ezequiel, mas é o Espírito de Deus que fala sobre o coração. Sobre o teu coração. Há esperança para o nosso coração. Jesus é essa esperança. A esperança do mundo, das pessoas, é Jesus. Eu quero ter um coração como o de Jesus. Um coração que chora. Um coração quebrantado. E o Espírito de Deus fala que podemos ter esse coração. Está em Ezequiel capítulo 36. Veja o que diz o versículo 26. Dar-vos-ei coração novo, diz o Senhor, e porei dentro de vós um espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra e darei a vocês um coração de carne. Porei dentro de vós o meu espírito, diz o Senhor, e farei que andeis nos meus caminhos, na minha palavra, nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. Porque o meu Espírito vai estar dentro de vocês, fazendo vocês obedecerem, ajudando vocês, auxiliando. Olha que palavra tremenda hoje do Senhor para você. Ele está dizendo: eu vou tirar de você esse coração de pedra e vou te dar um coração de carne. E quem esse coração de carne é? É um coração quebrantado, é um coração macio, é um coração maleável, é um coração obediente, é um coração tratável. Tratável. Obediente. É esse o coração que eu quero. Porque muitas vezes é o coração que eu não tenho. Nem sempre somos tratáveis, obedientes, submissos, quebrantados, maleáveis. Quantas vezes nós somos obstinados, duros, chatos, impossíveis, ruins. E a Bíblia está falando, Jesus está falando: eu vou tirar de você esse coração de pedra. Vou colocar dentro de vocês o meu Espírito Santo. Então, como é que eu posso ser transformada de um coração duro para um coração maleável? A Bíblia fala que posso, sabe como? Por ela, pela palavra dela. A Bíblia diz no Salmo 119, versículo 11... Escondi a tua palavra dentro de mim, na minha mente e no coração, para eu ficar forte, para eu resistir o pecado, para eu não pecar contra ti. Em Jeremias, no capítulo 23, versículo 29, fala isso. Não é a minha palavra, diz o Senhor, fogo? Fogo purifica, fogo queima. E também não é a minha palavra como martelo que esmiuça, quebra a pedra. E que pedra é essa? O martelo é o quê? É a palavra. Mas ela martela o quê? A dureza do nosso coração. Esta pedra aqui. O coração duro. A penha. A pedra do coração. Se expõe à palavra de Deus. Ele é o maior agente de quebrantamento. Porque vai quebrantar o teu coração. Vai fazer o teu coração ver, enxergar. É um espelho para você ver que você não é tudo isso que você pensa que você é. Porque o teu coração está te enganando, dizendo para você que você é perfeito, que tudo que você faz é maior beleza. Cuidado, nós estamos sendo iludidos pelo nosso coração. E a Bíblia fala que ele é desesperadamente corrupto, devasso. A palavra corrupto aqui significa devasso, depravado, corrompido. Esse é o nosso coração, se não deixarmos Deus tratá-lo e Deus entrar nele. Amém? Por isso hoje nós temos que entender essa palavra.
é a palavra de Deus hoje para te alertar e a mim também. Olha só o que diz o Provérbios 5, no verso 3. Confia no Senhor de todo o teu coração, de toda a tua mente. E não te estribes do teu próprio entendimento. Não confia muito no teu coraçãozinho, não. Confia no Senhor de tudo que você tem, de tudo que você é. Confia de todo o teu coração. Mas não confia nos teus entendimentos, que estão aí em você, na tua mente e no teu coração. Diz o Senhor para você hoje. E olha, é muito tremenda essa palavra. Em Hebreus, eu quero dar uma olhadinha rapidinho com você também aqui. Em Hebreus, fala aqui para nós, temos cuidado sobre a essência do nosso coração. Que fala aqui, tem uma passagem, um versículo, que fala de coração também, que eu queria tanto achar aqui ele, mas eu não estou conseguindo achar. Mas eu vou pedir para o Espírito Santo me iluminar aqui para achar esse versículo, antes de nós terminarmos o programa aqui. Vamos ver aqui uma outra passagem também que fala para você o que, que pode te ajudar a renovar o teu coração. Está aqui em Romanos 12. Rogo os irmãos, pela misericórdia de Deus, que apresentai o vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, do vosso coração. Renovação da mente e do coração. Como renovando? Pela palavra. Renovando aqui na palavra. Cada dia, para que eu possa fazer o que então? Experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para a minha vida. Muitas pessoas perguntam, qual é a vontade de Deus para mim, para o meu casamento, para o meu futuro, para o meu emprego? Vá para a palavra de Deus, viva com Deus, porque o homem e a mulher que anda com Deus não tem incerteza com quem vai casar, aonde vai morar e aonde trabalhar, porque ele anda com Deus. E Deus vai mostrando a cada dia, revelando no seu coração, dando paz. Não é enigma nem mistério. Aquele que não anda na presença de Deus, que não tem tanta intimidade com Deus, é o que mais se preocupa. E fica sabendo, que, como é que eu vou saber a vontade? Já está dizendo que tem pouca intimidade com Deus. Mas se você anda na presença de Deus, e você fala, Senhor, eu quero saber a tua boa, agradável, perfeita vontade, é só você deixar essa palavra renovar o teu entendimento diariamente, o teu entendimento e coração, que no hebraico é a mesma coisa. E hoje Deus está falando ao teu coração, à tua mente. Tem uma passagem também muito forte, muito tremenda, está em Hebreus, vamos abrir aqui, Hebreus capítulo 3, é uma palavra de alerta. Ele fala assim, assim diz o Espírito Santo, hoje, se você ouvir a minha voz, diz o Senhor, não endureçais o vosso coração, como foi naquele dia lá no deserto com os teus pais que me provocaram, tendo coração impenitente, duro, complicado, obstinado, teimoso. Deus está falando, não endureça o teu coração, ouça o que eu tenho a dizer para você. Ele diz mais, olha só, tente cuidado, irmão, jamais aconteça de haver dentro de vocês um perverso coração de incredulidade, um coração endurecido pelo engano do pecado. Olha, isso aqui é muito forte. Cuidado para não ter um coração perverso de incredulidade. Incredulidade perverte o coração. Uma pessoa incrédula, que não crê. Cuidado, porque o pecado também engana. E teu coração está sendo endurecido pelo pecado. O pecado é terrível, porque ele endurece você. E você não sabe nem do que está acontecendo. Está tão duro que você não tem nem ideia. E você está confiando, achando, olha, mas eu estou indo para a igreja. A igreja é uma bênção. Todo domingo eu estou lá, né? Como se estivesse batendo uma carteirinha. Já fui para o culto. Igreja não é uma empresa que você bate cartão. E você cumpre uma missão. E cumpre um dever. Eu fui cumprir. Que isso? Que relacionamento é esse? Então você vai para a tua família, para os teus filhos. Bati cartão com meus filhos já atendi eles, meu marido. Não é assim. Deus também é pessoal. Nós temos que tratá-lo como pessoal. E isso vem do nosso coração. Por isso nós temos que não nos enganar e dizer, mas eu estou na igreja, já sou membro, estou dando o meu dízimo, estou dando a minha oferta. Enganoso é o meu coração. Cuidado, porque Deus está sondando ele. Amém? Mas nós não vamos terminar num tom triste hoje, não.
Porque Jesus, Ele ama você. E Ele está falando, filho meu, dai-me o teu coração. Está em Provérbios essa passagem. Vamos ver aqui um versículo que fala do coração. É no Salmo 139. Eu quero terminar com essas duas passagens. Salmo 139, no versículo 23, fala, sonda-me, ó Deus. É uma oração. E me conhece. E conhece o meu coração. Senhor, sonda-me. E conhece o meu coração. Vê. Prova-me. E conhece os meus pensamentos. Interessante que está falando de coração e pensamento. Porque são a mesma coisa. Sonda-me, Senhor. E conhece. Perdão. O meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim, Senhor, algum caminho mau. Senhor, vê se está em mim um caminho maldoso, ruim, rebelde, invejoso. Vê se em mim, Senhor, há esse caminho mau. E guia-me pelo caminho eterno. Faça essa oração hoje para Jesus. Senhor, sonda o meu coração. Sabe? Conhece Ele, prova Ele e vê se nele há um caminho mau, se há pensamentos, prova-me e vê se há em mim um caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. Eu quero terminar com chave de ouro aqui, um versículo que vira e mexe, eu estou orando ele, porque eu amo esse versículo. Ele foi proferido por um homem segundo o coração de Deus, um homem que tinha o coração de Deus, que agradava a Deus, que amava a Deus. E se ele era homem segundo o coração de Deus, é porque Deus gostava do que tinha ali. Tinha pecado? Tinha. Ele adulterou, ele até assassinou já. Já pecou muito esse homem. O nome dele era Davi. Mas a Bíblia diz que tinha algo nele que Deus dizia ser ele o homem segundo o coração. Sabe por quê? Que quando ele fazia todas essas coisas erradas, que ele era humano, tinha um coração humano. Ele se arrependia, tinha um coração quebrantado, chorava, pedia perdão para Deus. Tinha um coração de carne, um coração maleável que Deus podia tratar com Davi e dizer, Davi, não é por aí não, se arrepende meu filho, você está errado. Ele aceitava a correção de Deus. Esta é a marca de um homem que tem um coração certo diante de Deus. Ele aceita Deus puxar a orelha dele. E muitas vezes Deus nos corrige, não aparece e diz uma palavra, não. Ele usa pessoas para nos corrigir. A marca de um homem maleável, quebrantado, é quando chega um pastor, um líder, uma pessoa para te corrigir e você aceita essa correção. Porque Deus usa. E aqui, este homem, segundo o coração de Deus, fala o seguinte. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Vamos fazer essa nossa oração hoje e falar, Senhor, cria dentro de mim um coração puro. Senhor, tem que ter pureza dentro de mim. Senhor, só Tu podes criar em mim um coração puro. Senhor, renova dentro de mim um espírito reto, um espírito inabalável. Vamos fazer essa nossa oração hoje? Jesus fala em Apocalipse capítulo 3, versículo 20, eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir, se alguém ouvir e abrir, eu vou entrar. Ele está na porta da nossa mente, do nosso coração. Ele quer lugar na nossa vida. Para nos transformar, para nos abençoar, para estar em nós. Então vamos fazer essa oração hoje para Ele? Senhor, cria em mim, ó Deus, um coração puro, pureza. Porque da pureza vem a sinceridade, a verdade, a transparência. Então nós estamos dizendo para Ele, cria em mim, Jesus, um coração puro. E renova dentro de mim um espírito reto, um espírito inabalável. Esta é a nossa oração hoje. Amém? Junto com a do Salmo 139 também. Sonda-me, Senhor, e conhece o meu coração. Vê se nele há um caminho errado, Senhor. E leva-me, Senhor, pelos caminhos eternos, pelos caminhos certos.
Deus tem falado conosco hoje, para nós entendermos um pouco a nossa natureza e não ficarmos chocados, extremamente decepcionados conosco mesmos, com a gente. Sabe, o Salmo 103, versículo 14 diz: o Senhor nunca se esquece, Ele sempre lembra que nós somos pó. Ele sabe que você é pó, Ele conhece teu coração, sabe do que Ele é capaz. Por isso nosso coração tem que estar entregue a Jesus. A Bíblia fala que Ele nos dá um novo coração. Aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas que o coração maquinou, fez, está no passado. Eis que tudo se fez novo. Contudo, a cada dia, nós temos que deixar Jesus entrar, renovar, limpar, transformar e continuar quebrantar. Não é uma coisa de uma vez por todas, é um processo. A salvação, sim, eu fui salvo, tá certo, Jesus me salvou. Mas agora, o processo da santificação desse coração é que eu tenho que sempre estar ciente, sempre deixando Deus fazer aquilo que Ele deseja dentro do meu coração. Amém? Por isso Ele fala: dai-me o teu coração, dá-me a tua mente. Amém? Porque se a gente não dá para Deus esse coração, essa mente, tem um inimigo que ele vai corromper, ele vai colocar aquilo que ele quer, os pensamentos dele, os desígnios dele, os planos dele, as ideias dele enganosas. E aí nosso coração vai abrigando aquilo. Por isso hoje, guarda o teu coração. Eu gostaria de citar alguns passagens para você ter elas e você mesmo hoje estudar um pouco sobre isso. Começamos com capítulo 17, versículo 9. Deixa eu me achar aqui. Jeremias capítulo 17, versículo 9. Provérbios também, falamos um pouco também em Provérbios no capítulo 3. Provérbios capítulo 4, do versículo 20 ao versículo 24, tá bom? Anota aí. Salmo 103, versículo 9, versículo 11. Falamos também em Mateus capítulo 15, do versículo 18 ao versículo 20. Provérbios 4, do 20 ao 23. Ezequiel 36, 26 e 27. Jeremias 23, 29. Provérbios 3, 5 e 6. Salmo 139 também, os versículos 23 e 24, e terminamos com Salmo 51, versículo 10. A palavra de Deus está repleta, é só o que eu consegui aqui achar. Tem muito mais que falam sobre o nosso coração. Amém? Nós ficamos por aqui, nós vamos agora para um breve intervalo, voltando com você, orando com você e orando por você também, daqui a pouco mais. Pensamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar. Nós temos que Deus ouve, Ele responde orações. Vamos orar pela Eronita Matos de Oliveira, de Belém do Pará. Ela tem um problema de saúde, esteve internada. Vamos orar não somente pela sua saúde, mas para Deus abrir portas nas suas finanças também. Deus te abençoe, querida. Nós estaremos orando por você neste dia. Orando pelo Geraldo também, pela sua saúde, com dor que ele está no seu estômago. Vamos orar pela Maria das Dores, pelo Márcio Nogueira e também a libertação da Arlete, a sua mãe, e pela saúde. Orar pela Neuza, uma cirurgia, e pede oração pela sua saúde. O seu casamento, está separada há 3 meses, foi casada há 17 anos, e ela pede também pelo seu filho Lucas. Vamos orar pela restauração do teu casamento, pela restauração da tua família, minha irmã, em nome de Jesus. Jesus pode fazer infinitamente mais. Não deixa as pessoas te influenciar e falar: ah, não, agora não tem mais jeito. Leite derramado ninguém colhe. Para Deus não existe leite derramado. Para Deus não existe coisas impossíveis, minha irmã. Persevere. Isso aqui também para outra irmã que está aqui, que está muito triste também, que ela fala o seguinte: olha, estou triste por causa da separação, né? Pelo meu casamento também, que é a Isane. E tem outra pessoa também que eu quero aqui já para colocar ela junto aqui, que ela diz também o seguinte para nós. Ela pede oração também
pelo seu casamento, está muito triste pela restauração dele, que é a Alcineia. Alcineia, confia no teu Deus. Persevere, sabe? Muitas vezes não vem assim no estalo de dedo, não, porque as pessoas são duras. E o pecado endurece, endureceu o coração do teu marido. Mas Deus pode quebrantar. A oração do justo pode muito em seus efeitos. Não deixa nenhuma maldade contaminar o teu coração. Ele tem que estar justo, limpo, puro, para que Deus possa também trabalhar na tua causa. Amém? Vamos orar também pela Leonora, pelo Newton César, pela Leonice, a Thaís, a Laís e toda a família que está lá em Itacoatiara. Nós vamos orar por eles, tanto aqui em Manaus como lá, tá certo? Silene, um grande abraço, querida. Estivemos juntos no congresso em Fortaleza, tiramos fotos, né? E vamos orar também por ela, nós estaremos entrando em contato. Deus te abençoe, minha irmã, estaremos orando por você também. A Iracema, aqui de Manaus, pede oração também, libertação do Ronaldo, das drogas. Isso é muito forte que ela está falando aqui. Esse jovem está tão envolvido que ele procura já até matá-la. Porque não é ele, com certeza, que quer te matar. Mas é as drogas, o efeito dela na vida de uma pessoa, deixa ela alucinada, fora de si. Vamos orar que ele possa ser reabilitado, que o Senhor possa libertá-lo, que ele possa encontrar um lugar para se reabilitar também. Amém? Ore a esse favor. E nós vamos orar por você, Iracema, em nome de Jesus, para Deus te dar um escape, livramento e libertar também o Ronald, tá bom? Pela Kátia, pela saúde, seu casamento, pelas suas sobrinhas, pelo João, pela Elisa e pelo Breno. E pela Elídia, oração pela sua vida espiritual. Pai, nós colocamos cada vida preciosa aqui diante do teu altar. Colocando cada pedido, Senhor, vai na frente de cada um hoje. Curando, Pai, aqueles que estão enfermos. Libertando os cativos. Senhor, liberta este rapaz, Senhor, que está tão entranhado nas drogas. Deus, Tu és Deus que liberta, Senhor, que cura, que salva, que muda a história do homem, que muda circunstâncias caóticas. Casamentos, Senhor, Tu podes restaurar, trazer de volta maridos, trazer de volta, Senhor, o esposo dessa que está hoje triste, que está chorando, Senhor. Vem estar com ela, Pai, em nome de Jesus, tirar a tristeza do seu coração, Pai, hoje. Ela está aqui pedindo, Senhor, nós oramos por ela, Pai, em nome de Jesus. Dá libertação, traz de volta, consola o coração da Alcineia, fortalece a cada um aqui, Senhor, curando, Senhor, também, Pai, cada um que está enfermo hoje, Senhor. Pai, toca, Senhor, em nome de Jesus, nos teus filhos, Pai, em nome de Jesus hoje, vem no geral do Senhor. Oh, Pai, em nome de Jesus, nós pedimos e nós suplicamos. No teu santo e poderoso nome, faz, Senhor, um milagre, em nome de Jesus. Amém. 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 Fique com Deus. E dê o teu coração para Ele hoje. Ele vai quebrantar, Ele vai guardar, Ele vai estar com você. Fique na paz e até nosso próximo programa.